É isso aí, galera. Esse aí foi o nosso vídeo, mas só não matei mais gente por causa que eu tava sem arma, sem rush. Me desculpe porque eu não rushei tanto e também porque o meu PC é muito pequeno e fica travando às vezes, tá bom, galera? Mas prometo melhorar e trocar de PC. Valeu. Deixe seu like e inscreva no canal, por favor.